Vai dormir, amanhã você tem que acordar cedo. Daqui a pouco. Tu já tá dormindo aí, menino? Tá, já tô colocando despertador. Levanta, vai se atrasar. Nossa, mãe, para de drama. O celular nem despertou ainda. Levanta, não faça eu te arrebentar aí, não. Levantei já. Tu perdeu aula? Mas o celular nem despertou. Agora sim você pode dormir até o resto do dia. Ah, tá acordado? O que foi? Não quer dormir mais, não? Eu chamei 3 vezes.